E aí, Godoy Explode Funk? Tá lançando só pedrada? Pode vir que eu já tô de capacete. Do jeito que tá agora, no pinhão de vida louca, cortando na madrugada, com a nave toda lacrada, quem tá no voo. Essa mina do jeito que tá agora, no pinhão de vida louca, cortando na madrugada, com a nave toda lacrada, quem tá no volante é ela. E aí, Godoy Explode Funk? Tá lançando só pedrada? Pode vir que eu já tô de capacete. E aí? Quer receber mais conteúdos como esse? Então acesse já! Godoy Explode Funk, tudo em um só canal.